Amarok Highline turbo diesel interculada 4x4. Um veículo topo de linha, com bancos em couro, com ajustes elétricos, central multimídia, ar-condicionado digital, direção elétrica, faróis em LED, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro. Esta com protetor de caçamba e rodas aro 19. O seu presente chegou. Amarok Highline, da Multimarcas Veículos, 0 km. Entre em contato. É um veículo à pronta entrega.